Olá, tudo bem com você? O Wallace Lima aqui, estamos iniciando mais uma TV Saúde Quanto. Se você é novo, se você é nova no nosso canal, a TV Saúde Quanto é um programa semanal onde eu respondo perguntas. Então, se você tiver uma pergunta ligada a autoconhecimento, autocura, é, integração, ciência e espiritualidade, física moderna, física quântica, relativística, neurociência, epigenética, aquilo que transforma, não é? Aquilo que nos transforma, aquilo que nos empodera, então... Esse é o seu lugar. Né? Nós trabalhamos aqui voltados para é, interferir de maneira consciente na vibração. Primeiro na nossa vibração pessoal, no intuito de sermos pessoas melhores, evoluirmos, sermos pessoas mais prósperas mais sábias, mais saudáveis, libertados dos medicamentos químicos e contribuir para um mundo melhor. Então, o objetivo é a transformação, a sua transformação transforma o mundo. Ter consciência disso, quer mudar o mundo? Então, vamos mudar primeiro a nós mesmos. Esse é o objetivo do nosso canal e é um prazer ter aqui você é, conosco. A pergunta de hoje é uma pergunta em cima de um tema que eu venho estudando muito e que será também parte de um dos capítulos do meu próximo livro, é que eu vou estar lançando esse ano ainda pela Editora Gente, né, que eu vou estar trabalhando a autocura, né, como você pode utilizar os recursos da natureza e a inteligência do seu próprio corpo para se libertar definitivamente dos medicamentos, como eu fiz há mais de 30 anos, e você poder usar os recursos que a natureza, na sua inteligência soberba e a inteligência do nosso do nosso corpo já nos disponibiliza desde o nosso nascimento. Então a pergunta da Isa Maria Leite é sobre o que é a medicina da floresta. Não é? Naturalmente ela está falando isso porque é um tema que eu venho abordado com frequência, eu venho estudando já há muito tempo, é, eu sou uma pessoa que tem uma ligação muito próxima da natureza, já fiz grandes viagens, já fiz grandes caminhadas, fiz o Vale do Pati lá na chapada diamantina 64 e quilômetros de caminhada né? é, já tive em machu picchu várias vezes então eu adoro esse contato com a natureza adoro as praias adoro a floresta já tive na mata atlântica em várias oportunidades na, na amazônia já tive dentro da amazônia é, tive a oportunidade de passar alguns dias dentro da, da selva inundada então assim tive experiências extraordinárias de perceber o quanto está em contato com a natureza é extremamente curativo então desde a minha infância é, lá em Serra Talhada que o meu pai tinha fazenda, até eu costumava ir para fazenda, é, dormir no mato, ia fazer caçadas. Naquela época tinha essa cultura de caçar, né? eu era criança, adolescente. Né? Hoje eu não caço nem um mosquito, mas naquela época dentro da cultura da nossa região isso era uma coisa natural. E eu ia, ia para essas caçadas, a maioria das vezes não, não caçava nada, mas eu gostava de dormir no mato e eu sentia o quanto aquilo me fazia bem acordar com os passarinhos cantando, ouvindo. É, ali é, o aroma das flores. Né? E eu passei a estudar isso cientificamente a partir é, do trabalho do Dr. King Lee, né? é, é, um japonês né? que vem fazendo um trabalho científico extraordinário, e outros pesquisadores europeus também. É, existe já no mundo um, um, um movimento nesse sentido de identificar o que é que tem na floresta que faz as pessoas se sentirem bem, né? então é, a medicina da floresta é uma medicina ancestral, os indígenas, os povos indígenas utilizam basicamente essa medicina é uma coisa assim extraordinária o que eles conseguem os nossos avós né? é, lá no sertão eu vi eu tomava muito chá, então a gente tinha é, sempre ali no nosso quintal, várias ervas medicinais, entendeu? Então, isso era muito comum as pessoas utilizarem, utilizarem as ervas, as benzedeiras que usavam ervas aromáticas, entendeu? E aquelas coisas funcionavam. É, e eu sempre tive muito com muita curiosidade pelo meu perfil de buscar saber as causas das coisas e buscar fundamentação científica já que a ciência hoje é uma nova funciona como um novo misticismo uma nova religião se não tiver fundamentação científica as pessoas não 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 acreditam né então fui atrás dessa fundamentação e o que é, o que acontece é que os cientistas descobriram que a linguagem das árvores se chama óleos essenciais os fitossídios os terpenos que são esses olhos liberados pelas árvores, fazem parte de uma linguagem de comunicação. Tá? Então, é, eles conseguiram já decodificar de mais de, de, de 900 linguagens dessas, em duas mil e poucas árvores pesquisadas, então, esse universo vai crescer muito. Então, é. E também existe uma linguagem entre as raízes das árvores. Então você não imagina o que está acontecendo ali no subsolo. Então existe toda uma comunicação. As árvores são seres extremamente inteligentes. Tem um, um, um italiano, esqueci o nome dele agora, outro pesquisador, que vem mostrando que a estratégia de sobrevivência das árvores é a mais eficaz, eficaz do planeta. Ele vem defendendo é, que possivelmente a robótica vai se desenvolver é, usando as estratégias do, do mundo vegetal, né, porque eles são exatamente aquele, aqueles seres que não se movimentam e eles estão ali o tempo todo num nível de organização extraordinária haja vista. É, quando você entra na floresta e você vê aquela organização, não tem ninguém cuidando daquelas árvores e elas estão ali num nível de, de saúde extraordinário, num nível de diversidade extraordinário, produzindo, né, enriquecendo né, o solo rico com as próprias folhas. Então, há uma troca, há uma simbiose, uma inteligência mágica. Né? Que é a inteligência da criação, é a inteligência da agrofloresta. Por isso que o nosso movimento é de apoiar os agricultores que trabalham com a agrofloresta, né? porque a agroecologia é a grande saída para o nosso planeta, porque você respeita a diversidade, você respeita exatamente essa inteligência desenvolvida há bilhões de anos né? pela natureza é, que proporcionou a vida, porque nós é a partir das árvores, a partir dos vegetais que nós nos nutrimos, né? Exatamente. É toda a nutrição que nós vem principalmente das árvores, né? Que alimentam, mesmo os animais são alimentados. Pelas árvores, então você vai ver um carnívoro, mas ele termina comendo um herbívoro, então toda a cadeia alimentar começa ali a partir dos vegetais, a partir das frutas, a partir dos legumes, das verduras, enfim. Então você vai ver que há uma organização ali por trás extraordinária. A descoberta dos fintocides, né, o principal deles são os terpenos, mostra que há uma comunicação direta. Dos terpenos com o nosso sistema imune. Então, você passar um dia numa floresta significa aumentar em aproximadamente 40% o potencial de cura das suas células anti-câncer, chamada Natural Killers. Né? E a atividade das células aumenta mais ainda. Né? Dois dias a pasta de 50%. E o mais importante, se você faz isso durante um mês, o seu sistema imune fica é, no nível muito mais alto. Então, estar em contato com a mata. É você está dentro do melhor hospital que você poderia estar. Eu venho recomendando aos meus colegas, amigos médicos, profissionais de saúde. Uma pessoa com câncer, a primeira coisa, vai para a mata, vai para a floresta, que é o melhor lugar para ela estar. Faz um acampamento, você faz uma caminhada, anda de pé descalço, porque é, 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 eles, os cientistas descobriram também que ali no solo tem bactérias, né? É, que são é, a Microbacterium vacai que é uma bactéria que ela fortalece o sistema imune, né? inclusive das pessoas que têm problemas de câncer, né? elas trazem bem-estar, então há um fortalecimento, então dar descalço, deixa, por isso que deixa as crianças pegar na terra, né? aumente o tempo que você fica de pé descalço, então abrace uma árvore porque a árvore funciona como um fio terra, né? então você abraçar uma árvore de pé descalço significa liberar energia estática no seu corpo né? Então, é realmente impressionante. Um outro estudo feito cientificamente mostra que é, nas cidades que têm mais árvores por quarteirões, né, no Canadá, feito no Canadá, Austrália e Estados Unidos, as pessoas são mais saudáveis, né, as pessoas são mais felizes, têm melhor bom humor. Né? houve uma um, uma devastação de milhões de árvores nos Estados Unidos devido a um, a um besouro que foi veio da Índia da, da China dentro dos navios enfim e houve uma destruição de milhões de árvores nessa região as pessoas ficaram mais doentes aumentaram uma aumentou o número de mortes de doenças cardiovasculares de doenças respiratórias né? ao passo que nos lugares que tem mais árvores as pessoas têm menos doenças respiratórias menos problemas cardiovasculares e se recuperam mais rápido né? quanto mais árvores, ali nos quarteirões, elas também são mais felizes, são mais bem-humoradas. Então há uma comprovação que existe realmente uma medicina né, desse ambiente da floresta. E nas cachoeiras, o número de de íons negativos, que são os íons que combatem os radicais livres, também nos trazem mais é, fortalecimento do nosso sistema imune, né? ou seja, mais qualidade de vida, eles são de 100 mil íons negativos por centímetros cúbicos. Né? É, e quando você está no escritório, num lugar fechado, por exemplo, né, com muita gente, então você tem no máximo 100 ions por centímetro cúbico. Então mostra isso que ali na natureza, esse contato na natureza é uma coisa realmente extraordinária. O meu próximo passo é estudar o contato com as águas do oceano, porque o sal também faz essa limpeza energética, andar descalço na praia. É... Ouvir aquele murmúrio das ondas ou murmúrio das cachoeiras, então tudo isso tem uma ação terapêutica e ansiolítica, né? Então, essa é a medicina da floresta, é isso que eu venho recomendando para as pessoas, para que vocês né, protejam as florestas, plantem mais árvores. Em sua casa você pode criar um ambiente rico né, de várias plantas. Eu hoje tenho várias plantas medicinais com que liberam os terpenos, todo dia eu vou lá, as plantas eu passo a mão nelas. É, ou seja, entrando nesse campo vibratório de energia de cura. Né? Então, isso é uma pequena amostra. aguarde o meu próximo livro, que eu estou pesquisando muito isso aí, estou estudando a fundo e vou trazer para você exatamente essa possibilidade de você entender que o lugar de pessoas. Doentes não são nesses hospitais né, com cheios de bactérias, onde as pessoas estão muito desconectadas, onde as pessoas adoecem mais. O melhor hospital que você pode ter é a, é a, é a querida natureza né, e é você se conectar ao seu mundo interior né, para que você possa ativar dentro de você o seu potencial imenso de autocura. Se você gostou, deixa aí o seu like. O seu like ajuda a conteúdos... Como esses que trazem benefícios para muitas pessoas serem é, mais, é, digamos assim, apresentados pelo YouTube. Então, faça isso sempre que assistir um canal que você gosta, é uma forma de você expressar sua gratidão né? e a gente gera esse, esse laço de abundância, de prosperidade, levando aquilo que transforma para que mais pessoas possam é, também é, apreciar e fazer, fazerem uso, acessarem esses conhecimentos que são muito preciosos. É, você também pode deixar o seu comentário, é muito importante você deixar o seu comentário para a gente saber se esse conteúdo está tocando o seu coração, está contribuindo para a sua vida. E se tiver uma pergunta interessante, deixa aí também. Quem sabe na próxima semana eu estarei te respondendo. Ao clicar no sininho, você vai ser notificado sempre que nossa. sempre que a gente estiver publicando é, conteúdos. E os conteúdos aqui são conteúdos é para qualquer pessoa de bem que esteja querendo ter mais saúde, querendo se espiritualizar, querendo se transformar numa pessoa melhor, querendo contribuir para um mundo melhor. Eu aguardo você na próxima TV Saúde Quanto. Um grande abraço e até lá.